Normalmente essa viagem por si só
Exatamente. Segundo o médico. Evento dela, menos 6 mil de DP. Você esqueceu? Você esqueceu? Você não precisa nem saber que Ace tem na mão do cara. Se você lembrar, tem um Ace na mão dele. Menos 7 mil de DP pra um desmonte e mais Secure Tolic mais um pra ele. Roda canto. Ele tem 13 mil. E só de brinde. Pode ir. Concordo. Com razão. Esse deck é muito filha da mãe. Tem. Ele adiciona um free? É um free ou um Davis. Ah, é, não, eu não tenho coisa pra fazer. Não tem de você ganhar. Peraí. Vou usar. Se eu pegar, ainda é no final do turno, né? Ah, velho. Tá, mas você ia fazer DNA entre Exvimon e o quê? Menos 7 mil, ou menos 4 mil, menos 4 mil. Só tá bom. Evento dele, como eu tenho mais que 3 pontos na pegada. É, por 4. Pode ir. Não tá vindo o Dilson DNA, velho. Que bosta, velho. Como é que eu vou ganhar assim, velho? Aí é difícil mesmo. Essa é a única jogada possível. Spend e manda os 10
Aí chega o patamar lá e me baixa. Nossa, essa foi humilhação, hein? A outra foi...